Gente, aqui é assim, olha. Esqueceu um pouquinho, os passarinhos acham primeiro que a gente, olha aí. Os passarinhos encontram o cacho primeiro que a gente, olha o resultado. É? Eles estragam todo o cacho. Tá vendo? Mas coitado, eles precisam também, né? Temos que deixar um pouquinho pra eles, aí. Esse cacho aqui eu nem vou mexer, vou deixar pra eles pegar. Pra eles continuar o trabalho aqui, né? Que belezinha, né? Mas é assim. Na roça é assim. Tem fartura, né? E todos aproveitam. Até as aves, passarinho, né? Os ouriços. Todos os animais aí que são vegetarianos aí, né? Que come frutas, se aproveita. Maravilha. Só registrando para vocês aqui. Um abraço. Deus abençoe a todos.